Do quê? Segue! Já segue! Ó, oh, melhor beat motivador, filho. Esse beat motivador. Você é louco, filho? Vai matar ele, vai matar ele. Vai matar ele, né? Chegar na classe, vai matar ele. Ó. Joga a mão pra cima, rapaziada. Joga a mão pra cima, rapaziada. Eu tinha um Fusquinha, comprei um Mustang. O que vocês querem ver? Chegue! Eu tinha um Fusquinha, eu comprei um Mustang. O que vocês querem ver? Chegue! Ó, demorou, eu mando aqui no free. Não erro na rima, mas tu errou quando falou que era MC. E demorou, meu mano, aqui eu mando, não é um a um. Hoje que eu cheguei pra tirar a porra desse seu jejum. Aí entende a referência pra mandar um free. E demorou, meu aliado, é secar, pode pra secar. E hoje tu vai apanhar porque não vai conseguir a batalha ganhar. Então pode pra, manda pro segundo que hoje tu vai apanhar. Eu não deixava. Você quer falar de jejum de vitória, meu aliado? Só que aqui de matar MC pra que eu já tô enjoado. Mano, o que eu passo, o que eu tenho talento. Você acha que é bom, só que o seu pensamento tá lento. Cê sabe que aqui eu vou fazendo. Cê sabe, sem te desmerecer, parceiro, mas cê não tá respondendo. Cê falou de desempatar um a um, dá um zoom. Eu falo Cassio de Chibato, tipo Mussum. Cê tá louco, mano, que é desse jeito mesmo, fazendo o freestyle na sessão. Porque aqui cê é mocó, porque cê não toma um moca, cê trapalhão. Cê sabe namorar pra fazer esse largado, eu tenho que treinar, não, tô distanciado. Só que teu freestyle é decorado, cê manda toda hora decorada. Se vir com decorada, pode ir embora. Você tá maluco, família. Para de fazer segundo, aí. Eu vim pra Darnit que começou para quem terminou. Muito barulho que gostou nas rimas do Félix. Muito barulho quem gostou das rimas do Matheusito! 1-0 Matheusito, quem terminou começa rap motivacional. Pra... Esqueci de arrumar tudo pra ele. Pois é. Né? De rap underground, viu? Esse like é o melhor pra escolher isso. E decora! Na moral então, aí parceiro que eu chego na sessão. Eu passei desse jeito e nunca aqui vai ser limbão. Cê acha que é certo, na moral eu tô esperto. Fazendo por isso que agora eu desperto. Cê acha que é certo, não se despertou. Pois teu verso é muito fraco e você só fala caô. Nada a ver então, meu mano, cê fala de decorar. E é desse jeito então pode ir embora. Porque eu vou fazendo, não adianta tu chorar. Cê sabe então, parceiro, que eu tô pra compartilhar ideia. Eu vou deixar você levar esse segundo pra te mostrar, parceiro, que eu sou singelo e vagabundo. Você é meu irmão, eu sou teu irmão. Só que aqui no verso, mano, é batalha de improvisação. Por isso que eu faço sapatinho. Por isso que aqui eu não vou te dar carinho. Desse jeito mesmo, meu irmão. Eu não deixava. E demorou, meu mano, eu vou mandando só no caminho. Tu vem de sapatinho, vai perder e vai voltar no chinelinho. E pega aqui no free e vai voltar no chinelinho de a pé assim no free. Demorou, meu mano, pega a visão. Se chinelo for muito vacilão, andar de pé no chão. E pega isso aqui, só rima de improvisação. É rima de vagabundo aqui nessa sessão. E demorou, meu mano, pode crer. Chama pro terceiro que hoje tu vai perder. E demorou, meu mano, aqui é só checkmate. Hoje o Matheusito campeão vai perder na primeira fase. Quem gostou, quem não gostou, espera a próxima. Aí! Darnit começou, para quem terminou, escolhe um só e grita com vontade. Muito barulho, quem gostou das rimas do Matheusito! Muito barulho, quem gostou das rimas do Félix! Barulho pro terceiro! Cadê o Luan Santana aqui, ó? Essa plateia tá massa. Aí. É que eu fiquei de baixar. Nossa, é louco!
gravando o Marília Mendonça, hein? Vocês têm que estar pesado que nem o beat, Fê. Vocês têm que chegar. Tem que estar pesado que nem o beat. Na moral. Batalha da fonte, MC que bota a cara que batalha não se esconde. Batalha da fonte, MC que bota a cara que batalha não se esconde. Batalha da fonte, MC que bota a cara que batalha não se esconde. Batalha da fonte, MC que bota a cara que batalha não se esconde. Qual que é, parceiro? Sabe que eu faço desse jeito que eu chego pra te quebrar. O bagulho cê falou que ia ser campeão. Qual que é, cê tá colando até com uma imanjá. Sabe que é desse jeito mesmo, mano. Ei, deixa eu te falar até amanhã. O bagulho é louco aí, parceiro. Só que eu tive um déjà vu, tendo uma vitória, escutando déjà vu. E demorou, meu mano, no verso que não se assanha. Com esse estilo, tava escutando só Luan Santana. Você não vai ganhar de mim, meu camarada. É, mano, vou mandando aqui na virtude. Não é que eu tô acompanhando, é que eu vi lá você postando modinha no Facebook. E nada a ver de moda. Sabe que eu passo passarinho que quer voar, quebra sua faca da gaiola. Mano, é desse jeito que eu passo. Não é modinha, parceiro, eu sou moda de viola. O bagulho é louco. Na moral, então, pra mim te ganhar, eu só passo uma fogueira e pego meu violão. Ele fala, mano, que é moda de viola. E aqui na rima ele não aceita. Ele fala que é moda de viola, mas na verdade ele só toca as punhetas. Sabe, parceiro, só ideologia que eu falo que tu é ruim. Só que se eu quisesse mandar uma parada bem errada, eu falava que a tua prima já tá fazendo pra mim. Demorou, meu mano, pode pá, que adianta comer se tu não faz as minas gozar. Pode pá, tu fala da minha prima, agora vai levar. Nada a ver então, né, mano, deixa eu te falar aqui na levada. Desse jeito mesmo, meu mano, as minas que eu pego não é as minas de quebrada. Bagulho cê tem que entender que o bagulho é muito louco, baseado. Mina de quebrada que tem que falar, tá? Demorou, meu mano, seu papo é insano. Tem 19 e pega as minas de 13 anos. Nada bem, então, né, mano? Deixa eu te falar, freestyle que é louco, que você é mó otário. Você fala de criança, nada bem aí, rapá. Você fica observando as criancinhas no fraudário. Demorou, meu mano? Aqui o papo eu até levo, mano. Eu vou até chamar a polícia. Pega o celular, disco 190. Quarto! Na moral, então, né, mano, é desse jeito, você é sem visão. Só que não sabe cantar igual André Bocelli. Vai ser desse jeito, não, liga pra polícia. Pra retirar teu corpo, eu vou chamar o IML. Demorou, é sem visão. E eu mando aqui, mano, vou mandando até no binóculo. E a sua visão não consegue ser passada nem se eu vestir um óculos. Barulho pra essa batalha, mano! E aí, o nome zero que você chamou, Fê? Eu não sei se alguém quebrou as regras ou não, Fê. Então, não, acho que tá mais um, porque ninguém falou da família, tipo, de namorado. É, falou que ia falar, mas não falou. Então é isso, tá certo. Vou deixar passar dessa vez, rapaziada. Ô, mas nada a ver, mano. Oi, oi, melhor já. Já deixei, já. Se começar a falar muito no assunto, aí não muda de... É. Aê, rapaziada! Votação. É muito assim também. Vou deixar pra vocês decidir, certo? Ver o que vocês acham melhor. Da ordem de quem começou para quem terminou. Muito barulho quem gostou das rimas do Mateusito. Muito barulho quem gostou das rimas do Félix. Só pra confirmar, Mateusito. Mateusito? Pede mão? Quer mão? Ai, meu Deus. Aê, levanta uma mão pro Mateusito, por favor, rapaziada. Uma mão só pra eu contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O que você tá fazendo atrás? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Pode abaixar. Caralho, não tem mais de 25 pessoas. Levanta uma mão para o Félix, por favor. Uma mão para o Félix. 1, 2, 3, 4. Grita, caralho. Os caras gritam, Fê. Aê, muito barulho para o Félix.